3 de outubro de 2024. E o título do devocional de hoje é Você o faz feliz. E a palavra começa em 1 Samuel, capítulo 12, versículo 22. Por causa de seu grande nome, o Senhor não os rejeitará, pois o Senhor teve prazer em torná-los o seu próprio povo. O que poderia ser mais gratificante do que saber que você agrada ao Senhor? Quando você entra em um relacionamento com Deus, Ele promete nunca mais deixá-lo. Ele está com você por um longo percurso, não apenas porque não está na natureza de Deus Ele ir embora, mas também porque simplesmente você o faz feliz. Muitas vezes nos convencemos que decepcionamos a Deus. Isso se traduz em vergonha em nosso relacionamento com Ele. Mas Deus está satisfeito conosco. E Ele anseia em falar isso sobre nós e para nós. Passe um tempo, hoje, se deleitando no Senhor e sentindo o seu deleite sobre você em troca. Quão lindo é saber que eu lhe dou prazer, meu Deus. Obrigada por me fazer um de seu povo e por prometer nunca me deixar.